Pois é, Manuel, só no céu pra ter paz mesmo, né? Porque aqui no Brasil, no mundo tá difícil, né? Mas olha, será que tem tratamento pra tirar aquela dor que tanto incomoda você, né? Deixa eu interromper você, o Fernando tá dando uma risadinha sem vergonha aí, nosso cinegrafista. Por quê? Tô ligado em você, não sei. Não sei. Ó, esse Fernão, não sei não, viu, gente? É. Mas só por Deus mesmo, viu? É. Mas a gente tá falando de uma doença no joelho, uma dorzinha, que chama osteoartrose. Se você ainda não entendeu direito o que que é, não tem problema, porque, olha, a gente tá recebendo ortopedista da Santa Casa de São José dos Campos, o Dr. Matheus Libardi, pra explicar pra gente mesmo, e de repente você ir de casa ter uma luz, ter uma ideia, e buscar um médico pra cuidar do seu joelho, porque não é normal sentir dor no joelho, né, só? Não, doeu, filho, doeu, não é normal. E a Enedina, que é de Caçapava, boa tarde, Enedina, minha linda, tudo bem com você? Oi, Sal, tudo? Ai, que coisa linda. E o maridão parece... Que vergonha. Vergonha é roubar esse povo corrupto aí, tá levando nosso dinheiro. Isso tem que ter vergonha. Enedina, minha linda, o seu maridão parece que tá com dificuldade de caminhar até por dor no joelho, mas ele escorregou e torceu o tornozelo, foi isso? Isso, só que antes dele quebrar o tornozelo, ele já sentia essa dor no joelho. Entendeu? Tá. Ele já sentia. E agora? Aí ele escorregou, quebrou o tornozelo. Ah. Mas a dor no joelho ele já sentia, faz tempo que ele sente. A dor vai e volta, é isso? Isso. Tá. Vamos ver com o doutor qual é a orientação dele, né? Porque para falar é osteoartrose ou não é, precisa de um exame, né? Mas o que que pode pois ser, doutor? Ele, qual é a idade dele, Nedina? Boa tarde. 60 anos. Então, com essa idade, dores crônicas no joelho, muito possivelmente ele tem osteoartrose. Mas, para a gente ter um diagnóstico correto, eu preciso que ele vá a um especialista para fazer a avaliação do joelho dele. Se ele tem dores de repetição, o joelho dele fica aumentado de volume, dói para dobrar, esticar, tem uma rigidez na parte geralmente matinal, são sinais que pode ser já o desgaste da cartilagem do joelho. Então é importante procurar um profissional para ter o diagnóstico correto e o correto tratamento. É, não fica andando com dor no joelho, porque se não cuidar da osteoartrose, o que que pode acontecer, doutor? Perde de vez a movimentação? Pode gerar dores incapacitantes, limitando a qualidade de vida e até chegar a não conseguir andar. Exatamente. Enedina, então assim, procura a orientação de um médico, tá? Ah, eu quero conversar com o doutor. Conversa com o doutor na Santa Casa de São José dos Campos, procura um médico da sua confiança, só não deixa o maridão ficar assim, porque olha como é que é um joelho ruim. E o que é um joelho bom? É isso que a gente vai mostrar agora, né, Luquinha? Olha só. Esse daqui é um joelho normal, né, doutor? Isso, esse aqui é um joelho normal. A gente consegue observar a cartilagem do joelho lisinha, os ligamentos aqui, os cruzados, e o menisco entre os dois ossos, que é um amortecedor natural do joelho. Esse aqui já está todo esse bagunçado, esse aqui já é um né? joelho bem machucado, com lesões de cartilagem em todo... toda a extensão da articulação. Ok, Luquinha, a gente está mostrando um joelho bom e um joelho ruim. Esse daqui é uma radiografia, doutor? Por isso que eu falei da importância do raio-x, da radiografia. É mesmo. Olha a diferença entre um joelho saudável, que você tem espaço entre os dois ossos, esse espaço é preenchido pela cartilagem, e aqui nesse joelho doente, a gente vê uma diminuição do espaço e você já vê osso com osso. Por isso que dói, né? É por isso que dói, exatamente. Tem outra fotinho, né, Gabi? O que que é isso, doutor? Essa é uma foto do intraoperatório de uma cirurgia chamada artroscopia. A gente entra com uma câmera, faz um furinho, dois furinhos no joelho do paciente, entra com uma câmera lá dentro e consegue observar por dentro. Aqui a gente vê a cartilagem sadia, esse foi um joelho sadio. E esse aqui? E esse foi um joelho doente, onde você já observa buracos na cartilagem, causando dor, o osso exposto. Ok, a gente vai voltar com aquela imagem daquele tratamento que chama viscosuplementação. Gente, eu decorei, amei eu agora. Viscosuplementação, que melhora e muito, é a aplicação de ácido hialurônico, né, doutor? Exatamente. Aqui, o médico está fazendo uma limpeza no joelho, uma asepsia. A gente faz um botão anestésico, uma anestesia, antes de fazer a injeção. No consultório. No consultório, exatamente para não ter o desconforto. E nesse momento ele injeta o lubrificante no joelho. Quer dizer, que vai preencher todo aquele espaço vazio. Preencher todo aquele espaço, exatamente. Agora ele vai aplicar, olha, preenche tudo. É muito interessante porque muitos pacientes que às vezes poderiam ir para uma prótese de joelho, que é uma cirurgia grande,
podem prevenir, esse tratamento previne a necessidade de uma futura prótese do joelho. Olha só, então antes de entrar na cirurgia, passa por um médico, viscosuplementação é o nome desse tratamento. Não existe contraindicação a não ser pessoas que têm alergia a frango. Tá? Mas é muito raro isso acontecer, né, Luquinha? Solange, estou com uma pergunta aqui que eu vou deixar no ar para todo mundo em casa. A Silmara quer saber se a falta de vitamina D no nosso organismo pode dar algum tipo de problema, inclusive para os ossos. Daqui a pouco o doutor comenta sobre alimentação também, o que pode ajudar e não. Mas olha, eu quero falar com você que precisa adquirir ou até mesmo mudar de plano de saúde. Uma dica tão importante, porque há mais de 20 anos no mercado existe aqui na região o Santa Casa Saúde, que atende hoje mais de 40 mil clientes, com 1.200 empresas conveniadas. E a adesão do plano empresarial é possível a partir de 3 pessoas. Então, se você já possui um plano e deseja reduzir custos com seu convênio médico, faça assim o orçamento. Santa Casa Saúde atende em São José dos Campos, no Litoral Norte, em toda a região. Vou passar para você o telefone da Central de Vendas, tá? É 12-3876-9606. Vou repetir, 12-3876-9606. Ou se você quiser também fazer uma visita na Rua Vilaça, número 360, no centro de São José dos Campos. Tem um site para você conhecer mais, é santacasasaudesjc.com.br. Santa Casa Saúde é o plano de saúde que funciona quando você precisa e isso faz toda a diferença, Solange. E se faz a diferença. Luquinha, segunda-feira é dia de saúde, segunda-feira é dia de sortudos do Vale Cap também, que trazem muita alegria para todos nós aqui do programa. Vamos ver quem que faturou? Quem que tá com o carro na garagem? Lê, a nossa querida e linda Alessandra Michele, conta pra gente. Muito boa tarde. Boa tarde, Sol. Boa tarde, Lucas. Boa tarde a todos que acompanham Falando Nisso. Eu sou a Alessandra Michele, estou com os contemplados do Vale Cap aqui fechando o mês de outubro com tudo. Primeiro sorteio, um Fiat Mobi para 2 contemplados. A Zélia Ribeiro, daqui de São José dos Campos. Tá feliz, Zélia? Muito feliz. Parabéns. E o Alexandre, que divide com ela. Alexandre de Jacareí. E aí, Alexandre, muito, como que é? Muito contente dividindo o carro da dona Zélia aqui, ó. Felicíssimo com minha amiga aqui. Parabéns. Segundo sorteio, um Fiat Mobi foi para a cidade de Natividade da Serra, o José Vitor, faturando sozinho. E aí, um Fiat Mobi, recebendo essa notícia no domingo, que faturou um Fiat Mobi no Vale Cap. É muito bom. É bom demais, né? E onde o senhor adquiriu? Na Estilo Modas. Estilo Modas, em Natividade da Serra, está com tudo, hein, pessoal? E olha só, terceiro sorteio, um Fiat Mobi, foi para a cidade de Pindamonhangaba, e quem faturou é o Pedro. Seu Pedro, o senhor já tem carro? Não. Agora o sorteio. Até agora tem um. Parabéns! E olha só, quem contribuiu e hoje está feliz da vida porque faturou no quarto sorteio um Hyundai Creta, mais 15 mil reais. É ele, o Antônio Moreira, daqui de São José dos Campos, né? São José dos Campos, Sena Madureira. Fala pro pessoal de casa. Quarta-feira, 4h30 lá. Quarta-feira, 4h30, em frente à casa dele, aquela festa. E tivemos também mais 10 giros da sorte no valor de R$1.000. Agora para a próxima semana, R$6.000 no primeiro sorteio. Um Onix no segundo sorteio. Um HB20 no terceiro sorteio. Agora no quarto sorteio, uma S10 cabine dupla, mais R$10.000. É isso mesmo. Corra, adquira seu Vale Cap. E olha só, tem mais 10 giros da sorte no valor de R$1.000. E lembrando que todos que adquirem um Vale Cap concorrem a valiosos prêmios e também contribuem com a Fé a Paz. Tchau, tchau. Boa semana pra você, Ale. Parabéns, hein, sortudos do Vale Cap. Gente, agora que eu vi que você tá de óculos. Eu tô de óculos, tá, não é efeito. Obrigado, Solange. Às vezes a gente foi fazer um charminho, né, gente? Bom, o secretário de Defesa dos Estados Unidos alertou que qualquer ataque nuclear da Coreia do Norte terá uma resposta militar maciça. A Coreia do Norte aumentou suas ameaças e acelerou seus programas de armas. Como a gente comentou no outro bloco, o mundo tá perdido mesmo, Solange. Cabeça do povo, ah, não sei gente, não. Gente, o povo tá passando fome. Gente, aquele coreano, ele dá uma risadinha, eu não gosto dele, Solange. Então, olha quanto dinheiro jogado fora. É, presta jogado no lixo mesmo, né, Sol? Tudo por poder, né? O que é uma tristeza, né? Bom, a gente conversa com vocês no próximo bloco mais sobre os seus joelhos, mas agora tem carinho que é tão bom. Quero mandar um beijo para o meu neto Iago, para vocês, para meus filhos Marcos, Flávia, Amanda e Wagner. Essa menina lança todo esse perfume.